cartazes publicitários, anúncios e placas. Esses e outros elementos, quando expostos em desordem, causam um grande desconforto visual para a população. Poderia ser melhor organizado, né? Realmente, se você percorrer a cidade, aí existem propagandas aí de tudo que tipo, tamanho, diferentes. Chega uma pessoa na cidade, chega uma pessoa de fora aqui e praticamente se perde. Porque uma placa em cima da outra e não se acha. Não, cada um de um tipo, cada um de um tamanho, eu acho que não atrapalha, porque se fosse tudo do mesmo tamanho, do mesmo tipo, ficaria muito monótono. O que tem são algumas placas, algumas marquises que são exageradamente grandes. É muita propaganda, tu não consegue visualizar. Por exemplo, tu quer olhar ali, olhando pelo Santa Maria Shopping. Se tu olhar em direção ao Santa Maria Shopping, tu vê três propagandas antes de enxergar a propaganda do Santa Maria Shopping. É muita informação para pouco espaço. Para mudar a situação da poluição visual de Santa Maria, o escritório da cidade elaborou o projeto chamado Anuncie Ilegal. Ele entrou em vigor no dia 2 de abril deste ano, com o objetivo de regulamentar os anúncios publicitários comerciais e combater a poluição visual nos espaços públicos e fachadas de edificações do município. Os estabelecimentos têm um prazo de 6 meses para se adequar a essa nova legislação. E a partir deste prazo, então, existem penalidades previstas no Código de Posturas do município para as infrações. A Secretaria de Controle e Mobilidade Urbana de Santa Maria é responsável por gerenciar o cadastro, licenciar os anúncios publicitários e fiscalizar o cumprimento desse decreto. Está numa fase de avaliação, de avaliação dos meios, né, métodos para efetivar ele na comunidade santamariense. A finalidade dele é assegurar, né, uma preservação ambiental, a preservação da paisagem, melhorar a mobilidade urbana, né, a segurança das pessoas, de que forma, né, instalando painéis, anúncios compatíveis com as normas técnicas. Né. Hoje, por exemplo, a gente não imagina, mas uma placa dessas que está em qualquer uma dessas lojas, aí, sei lá, deve pesar 300 quilos, 400 quilos, está ali pendurado. A pessoa que não adequar os anúncios do seu estabelecimento nas novas regras pode sofrer penalização. Existe o anúncio indicativo paralelo à fachada, que é aquela placa convencional paralela à fachada. Existe a banderola, que é um anúncio colocado perpendicularmente à fachada, como uma bandeirinha mesmo, o próprio nome já responde, banderola. E o totem e também a publicidade em toldos. Para cada edificação, pode-se utilizar no máximo 2 tipos desses anúncios. A área de cada anúncio deve ser calculada e não pode passar de 15% do espaço da fachada de cada estabelecimento. A altura máxima para cada anúncio é de 5 metros em cada edificação. As publicidades podem estar expostas de diversas maneiras. Bom, o decreto ele faz remissão ao Código de Posturas do município. Código de Posturas, Lei Complementar 092 de 2012. E lá ele estabelece 4 gradações, né, de penalidades. Né? Começa por 50 FMs, que é algo em torno de 100 e poucos reais, até 3 mil reais. Dependendo da, vamos dizer assim, da reincidência contumaz do cidadão que se recusar a atender, né, o comando legal. O projeto Anuncie Legal está dentro do Programa de Valorização da Identidade Urbana, previsto no Plano Diretor de Desenvolvimento Urbano Ambiental de 2005. Mais informações pelo telefone 3219-0104.